feliz, porque eu vou jogar hoje 21 Blackjack. Pode ser que a gente fique R$0 na conta, mas aí a gente vai viver da aposentadoria da sogrinha. Uhul, aposentadoria, aposentadoria, aposentadoria. Galera, se você não assistiu o primeiro vídeo do vlog, tá aí, acompanha, segue o Instagram, os stories e comenta aqui qual o seu jogo favorito. Comenta aqui que eu vou estar dando coraçãozinho. E bora, que Las Vegas começou, família! Agora a gente vem aqui, ó, no Feed Office pra buscar uma encomenda. Adivinha que encomenda? Nossos ingressos do show do My Chemical Romance. Mas as crianças não vão. Não é pra nossa idade. Se você se torna seu criança, sai desse vídeo agora. Não, não, não vai pro... O show é pra adulto, mas criança pode ir. Qual que é o nome do evento, mãe? Isso. E a Ashley queria muito ir, né, Ashley? Uhum. Mas você não vai poder ir? Não vou. Você tá triste, Ashley? Não muito. Hoje a gente vai fazer o quê? Vamos passar o roteiro pra galera do vídeo. A gente vai na loja do Trato Feito, que todo mundo falou pra gente ir. Todo mundo falou, vão na loja do Trato Feito, que é essa série aí, ó. Viu? Uma série muito famosa. E eu já sei o que eu vou falar. Eu vou chegar aqui, ó. Estou com uma relíquia valiosa, 67 anos, sogrinha, vendo, troco, negocio. Direto de Mafra, Santa Catarina. Ninguém nem sabe o que é Mafra, eles não sabem. Então vale muito. Trouxe 10 mil dólares. Ah. Aí eu deixo 1.000 pra você e levo 9. Não, pouco, Zibão. Pouco? Aí, chegou nossa encomenda. Aí, galera, chegou nossa encomenda. Podem... Vamos abrir, mãe. Deixa eu abrir, deixa eu abrir. Vamos lá, vamos lá. É, vamos filmar abrindo, que vai que vamos é trollagem, né? Vamos ver se tá, né, tudo aqui. Vai que é trollagem. Será que é trollagem? Olha que top nessas pulseiras, galera. Toda personalizada. O que que é aqui? Stat VIP? Nós é Saturday, VIP. Saturday, porque a gente vai no sábado. E nós é VIP, isso? Isso, é. Caraca, o VIP. Caraca, nós é VIP. E aí um papel com as informações aqui dos pagamentos. Ei, nós somos chique, nós também. Nós é VIP, mas também somos é chique. Agora ninguém se... Manda a mão dançar. Sabia que essa música é minha? É? Eu sou o Johnny, ele é o Alex. E nunca foi gravada. Ó, oh, Ashley, bora pra piscina, Ashley? Ah, Ashley vai, olha a piscininha, galera. Quer nadar na piscina, Sophie? Aí eu quero. Mas não, a gente não vai nadar na piscina, porque a gente vai no Trato Feito e em vários outros lugares muito da hora. Mas tá aí, quem quiser pegar uma piscininha... Seria legal, né? É, ué. Mas não vai. Olha o Rainbow Friends, bolo. O bolo do Rainbow Friends, galera, é verdade. Será que se a gente comer o bolo do Rainbow Friends, a gente vira um Rainbow Friends? Caraca, imagina eu virar um Rainbow Friends assim em 3, mas deixa o like, 2, se inscreve, 1, eu vou virar um Rainbow Friends e... Ha, eu sou o Bro, ha. Se vocês quiserem que eu vire um Rainbow Friends, comenta aí, Rainbow Friends. Galera, olha a paisagem que a gente tá passando aqui, é muito diferente de Orlando. A gente tá indo agora lá pro... como que fala, mãe? Pro Trato Feito. Trato Feito. E olha só, a montanha lá na frente, muito deserto. Las Vegas é cercado por deserto, é muito doido isso. Olha, até aqui onde que é grama, é terra. É terra. Eles nem cultivam grama aqui, nem jogam aquela aguinha. Terra, terra, areia pra tudo que é lado. E quem assistiu o vlog de ontem, também quem assistiu a live, eu tava fazendo live lá na Twitch. Eu falei que a gente tava mostrando aqui, tem muito morador de rua, infelizmente. E é uma coisa que eles precisam consertar aqui, tipo... Meu, é muito diferente. Lá, Orlando, ali, Flórida, aquela área mais família. Aqui, mais pessoal solteiro e mais gente doida. Tem muita gente doida aqui. Nossa, um bagulho bem simples. Que engraçado, né? Essa loja dele? Gostou, mãe? Onde você queria vir conhecer? Muito legal.
A Marlete levou um susto. Não, olha, mas é mesmo? Olha, olha ali, filma ali. Olha a foto dele. A foto dele. Não, eu vi a foto dele. Aí, ó. É esse lugar aqui, ó. Tem fila pra entrar. Meu Deus. Quando eu falei pra mãe que ela ia vir pros Estados Unidos, o primeiro lugar que ela falou que ela queria vir era aqui, né, mãe? E agora ela tá decepcionada. A aparência dela é muito inferior, né, do que a gente imagina. É, realmente. Eu já assisti a série, mas não lembro o nome de ninguém. Você lembra os nomes, amor? Não. Mas, ó, é bem mais simples do que a gente imaginava, tá? Agora vamos entrar lá dentro e vamos conhecer, galera. Vamos entrar lá e descobrir como que é. Ó, por dentro é bem grande, galera. Nossa, aqui dentro é muito legal. Dá um choque de realidade, olha aí, ó. Tem vários action figures, tem bonecos do Dragon Ball ali que vocês podem ver já, olha que da hora. Tá feliz? Demais? Melhor passeio da viagem foi isso. Cadê o carequinha? Você dá um beijo nele? Você vê o carequinha, você vai dar um beijo nele? Sim. Tá lá atrás? Não, lá é só foto dele, ele não tá aqui. É só foto dele. Olha aí, ó, foto autografada. Ó de quem, ó de quem, ó de quem. Moedas de vários países aqui vocês encontram, ó. Olha, pai, também tem coisas do Pokémon. Cadê? Onde tá? Caraca, coisa do Pokémon. Olha que da hora, galera. Coisa do Pokémon, Link, Zelda. Tem coisa do Attack on Titan. Tem coisa do Mario. Muita coisa legal. Cartinhas raras de Pokémon, Sophie. Verdade, olha. Quanto você acha que custa uma cartinha dessa? $50. Hello, how many this? How much? Quanto? 900? 900? 800. $900 na figurinha do Charizard. Tá como caro, né? 5 mil reais, tá, família? 5 mil reais. Que nem eu falei pra vocês, galera, ali fora não é tão legal. Aqui dentro é muito legal. Você vê muita coisa rara e tem coisa barata e tem coisa muito cara, né? Depende do ano e por aí vai. Momento bióloga com a mãe também joga. Mãe, explica pra galera aí o que é isso aqui, ó. Aqui são fósseis de trilobita, ó. $150. Trilobita é um bicho que existia antigamente e não existe mais. Não existe mais. Ah. Só tem fósseis. Viu? A mãe entende disso porque ela é bióloga e também tá escrito ali, né, mãe? Galera, vocês não acreditam quem tá aqui. É ele, o carequinha. Achou, Marlete? Ele tá aqui, Marlete. Olha ele, galera. Tirando foto da galera, o homem. Olha, muito simpático. Ele fica ali quietão pra tirar foto com a galera. Olha aí. Vai que agora você arruma o green card, hein, Marlete? É agora. Beija ele, Marlete. Olha só, chegou o grande momento, Marletinha. Conquista o coração dele, hein, Marlete? Garante o green card, sogrinha. É o momento. Ó. Você acha que a avó consegue namorar com ele? É muito alto pra avó. Ele não tá entendendo? Ele tá simpático aí. Aqui tem uns autógrafos deles no chão, olha que legal. Aí, ó. Tá vendo? Eita, deixa eu dar um beijo no careca. Ih, pai, qual é a tua, pai? E aí tem uma área aqui, você saindo, né, da loja. Não, saindo não, você deu a volta ali, fez a curva, dobrou a direita esquerda. Você vem aqui na área que tem, tipo... É, as lembrancinhas da loja, frases que eles falam, copinho, tudo aqui da loja, até a carequinha deles, olha que da hora. Quadros da loja, bonequinhos da loja, muita coisa legal e também bastante camisa. Uma coisa que a gente vai levar com certeza é o ímã da loja pra colocar na geladeira. Galera, pelo jeito não vai ter como escapar. Eu já comprei uma aliança pra mãe pro casamento lá em Orlando, mas eu não comprei a minha porque não gostei nenhuma. E aí, a mãe? Tudo depende do preço, mas seria da hora, né? Ter uma aliança da loja do trato feito seria muito legal. O que vocês acham? Será que rola? Vamos ver, qual que você quer ver aqui ali? Aquela lá de trás, achei interessante. Hello. Hello. Pede pra ela ali pra pedir pra ver aqui lá. Quanto tá? 800. Hey, Grammage, tá bom, hein? Não, não cabe, fica. Não. Não entra. Fica tipo. Aqui deu certo. R$799. Acho que a gente vai passar. Thank you so much. Acho que vamos ficar sem aliança pro pai, hein? Ó, galera, vamos mostrar o que a gente comprou aqui. Ó, até a sacolinha tem que guardar. Sacolinha de lembrança personalizada. A gente comprou esse ímã de geladeira. Que é a placa que tá ali, ó. Que é a placa que tá ali aberto 24 horas.
A gente comprou também. Esse aqui não, esse aqui é da sogra. Esse aqui é a sogra que vai pagar. $50 esse, hein? $50, sogrinha. É, 50 dólares. Aí, tem o preço atrás. Tá o preço, hein? Eita, não deu certo. É $8, chique. Quase. E esse aqui é pra abrir garrafa, ó, que legal. É um chaveirinho. Chaveirinho que abre garrafa também. E aí, a gente ganhou pulseirinhas. Legal, né? Galera, acabamos de entrar agora numa loja de brinquedo que é a Toy Shack, que se chama assim, mãe? É. E olha só que da hora. Achamos os carrinhos do Overwatch. Tem Overwatch, Hot Wheels da Diva, da Tracer e do Soldado. E qual é o valor desses aí, Ashley? Aí eu não sei, né? Tem que saber qual é. Da hora que tem um vocês ET podem. Um ET atrás de mim? Sim. Cadê? Olha lá, atrás de você. Ah, Ashley, um ET. Não. Ah, não, lá em cima o ET, ó, galera. Caraca, o ET tá sem roupa. E olha aqui, o homem dormindo. Homem dormindo, Darth Vader. Como faz esse? As crianças gostaram das coisas do Hello Kitty, ó. Mais coisas do Hello Kitty, estão encantadas. Coisa do Frozen. Posso levar essa Hello Kitty? Quanto que tá? Com presente de dia das crianças. Quanto que tá? Tá $30. O da Sofia foi $20. Eu tenho... $20 do dia das crianças, se não me deram presente. Eu também tenho $10 que você me deu pra gastar na Califórnia. E aí acabou teu dinheiro. Exatamente. Não vai levar mais nada. Eu sei, mas eu vou uma coisa. Mas não vai levar mais nada. Vocês também negociam com os pais de vocês, assim, ah, não, eu fico dois aniversários sem ganhar presente, você se eu levar fazia. Esse. Eu fazia. Eu negociava. Você negociava isso? Por 3 Natal, esse fica por presente. Então fechado, acabou? Aham. Não vai levar mais nada. Ok. Então tá bom, bate aí. Trato feito. Ah, entendeu? É assim que é o programa de TV, trato feito. Galera, chegamos agora na Fremont Street. Olha só, tem música aqui, a galera tocando um som, Nirvana. Essa rua aqui, diz que foi aqui que começou Las Vegas? Começou Las Vegas, aqui. Segundo o nosso guia. Segundo o nosso guia. E amigo Marcel, foi aqui que começou Las Vegas e tem um telão aqui em cima muito doido que vai até lá. E tem gente que passa pendurada nesses cabos aqui, galera. Vamos ver, deixa um baldinho de dinheiro pra ver se alguém dá. Bora, olha ela! Olha o que eu encontrei aqui, galera. Isso aqui é muito raro. É um Huggy Wuggy Rainbow Friends. Olha só, ele é um arco-íris. Será que ele é do Rainbow Friends ou ele é do Pop Playtime? Eu não sei, eu acho que é do Pop Playtime, hein? E olha só o que tem aqui também. O que tem? O PJ. PJ, o que você tá fazendo aí, PJ? E acho que ele não quer falar, não. Uma hora depois. Aí, galera, o Batman. Não, thank you. Olha o Batman querendo tirar foto comigo, galera. Não, não. Sou muito famoso, galera. O problema é que o Batman aqui, ele cobra pra tirar foto. Além de milionário... Quando ele não tá defendendo a cidade, ele cobra pra tirar foto com ele. Eita, você é maluco. Olha lá, o Batman, Deadpool... Olha essa resenha. Batman, Homem-Aranha, Deadpool e Transformers. Convite do meu amigo Donald, Caesar Palace. Acabamos de entrar aqui no Caesar Palace. Um dos hotéis mais famosos aí de... Las Vegas, galera. Olha o tamanho da tela aqui pra você ficar tomando aqui uma coquinha e olha o tamanho das telas pra você assistir. Deixa eu colocar nessa câmera pra vocês entenderem. Olha o tanto de tela passando esportes aqui. Olha só, quem gosta de poker, aqui tem um lugar, ó, só pra galera que gosta de jogar jogo de carta. Olha o tanto de gente reunida aqui jogando poker, galera. Muita gente. Cassino aqui. Caraca. Nunca pensei que eu ia vir um dia pra Las Vegas, tá? Júpiter, Netuno? Qual que é o nome dos deuses gregos, Ashley? E eu sei lá. Eu acho que você estuda, você estuda pra quê, filho? Tem ali aquele cara lá, o cara que segura aquele negócio, que esqueci o nome. Aí aqui, muita coisa, muito doido. Eu não sei nome, não lembro nenhum agora. Zeus? Boa, Zeus. Tem outro, qual é o nome da deusa do amor? Atena. Atena, o que segura o que é do mar? Aquaman! O Aquaman! Comenta aí se você sabe o nome de um deus grego, Thor. É, Thor, ele é... não sei agora. Agora entramos numa loja aqui que eu não manjo muito, mas acho que vocês vão manjar. Que é uma loja, tipo, famosa, assim, desses bonecos aqui, ó. Eu não sei explicar, esses bonequinhos aqui é famoso, ó. Tem altos tênis da hora, altos Nike, muito doido, muito raro. Ó.
Esse aqui é aquele Off-White, quando usa bagulhinha assim, que eles nem tiram a paradinha. Hug, Hug e Aquecimice. Caraca, Hug, Hug e Aquecimice, é verdade. O Pikachu. Caraca, olha esse tênis, Ashley. O que você acha? Vou comprar esse aqui pra você ir pra escola. Coisa feia demais. Galera, o que vocês acham? Quanto custa esse tênis aqui? Vou falar pra vocês em 3. Comenta aqui. 2, 1. 11 mil dólares. 50 mil reais esse tênis que é da Nike junto com a Louis Vuitton. Você acredita nisso, Marlete? Não. É muita grana? Muita grana. É um carro zero. 50 mil reais, Marlete. E aí, mãe? Paga essa viagem 2, 3 vezes. Será? Será? Galera, agora a gente vai assistir um show aqui dentro do Caesar Palace, que vai ter aqui nesse lugar. E é muito legal, ó. Tem um Cheesecake Factory aqui. Aqui tem várias coisas legais, tipo, tem uma senhora de 67 anos. Olha, isso aqui é raridade, é museu, hein? Ó, e aqui tem uns peixes, olha que legal. Tipo um aquário. Olha esse peixe, olha que peixe feio, é muito feio, filho. Galera, vamos passeando aqui, muito da hora. E agora a gente vai ver o show aqui, vocês vão acompanhar pra fechar esse dia aqui em Las Vegas. Nosso segundo dia em Las Vegas, tá? Lembrando que amanhã a gente vai casar em Las Vegas, então acompanha aí, não esquece e vamos ver o show, let's go! Vai começar o show, família! Aqui pra fechar a noite, né, galera? Vamos ver aqui, mandar as crianças pra cama dormir. A gente vai pegar. Vai ver as pizzas que tem aqui, ó. Se liga, olha aí, ó. Ó, várias pizzas, galera. Qual o sabor escolher, hein? Qual o seu sabor favorito de pizza, Sofia? Queijo. E o seu, Ashley? Frango com catupiry, o problema é que só um ano sem comer. Eu vou ficar louca. E o meu favorito é calabresa. Vamos comer um lanchinho pra fechar a noite e comenta aí qual o seu sabor favorito de pizza, tá, galera? Que a gente vai estar dando coraçãozinho! Galera, agora esse é o final do vídeo e também é o fim do segundo dia aqui em Las Vegas e agora eu tô jogando Roblox. É isso. E se inscreve no canal e pode like. Tá pegando fogo, bicho! Filha do YouTube! Não esquece de se inscrever no canal aqui e ativar o sininho de todas as notificações, né, galera? Isso mesmo. Bora, e se inscreve no canal Filha Também Joga, Pai Também Joga 2.0 e segue o nosso Instagram. Tchau, até amanhã, família! Se inscreve, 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 inscreve no canal. Se inscreve, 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 inscreve na moral. Se inscreve, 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 inscreve no canal. Pai, quem, que geral. É, clica nos outros vídeos e deixa seu likezinho.